sempre tive ante os olhos teu amor. Persegui fiel no teu caminho, não me quis sentar com os impostores, nem frequentei a casa dos hipócritas, detestei o conluio dos perversos, como homem sem piedade não sentei. Eis que lavo inocente as minhas mãos e rodeio, Senhor, o teu altar, celebrando em voz alta o teu louvor e as tuas maravilhas, proclamando: amo, Senhor.